Saudações, seja bem-vindo ao FTV Debates, quarta-feira, 28 de agosto de 2024. Permita-me saudar o sistemático internauta e telespectador que já está ligado a partir das plataformas digitais, sendo já de lado quem vê-nos a partir da TV Cabo e também da TMT. Muitíssimo bom dia, boa tarde e boa noite, dependendo do fuso de horário que estiver a acompanhar o programa. Para hoje, trazemos temas pertinentes de interesse nacional. Vamos logo de partida olhar para a campanha eleitoral que já está a decorrer em todo o território nacional. E logo de seguida vamos analisar o tema que dá conta que agentes econômicos ameaçam encerrar atividades econômicas devido aos raptos no país. E lá para o fim do nosso programa, vamos também dar importância ao tema que dá conta que professores exigem o pagamento de horas extras e livro escolar. Portanto, são estes os temas que merecerão destaque nesta edição de 28 de agosto. Para já vamos à apresentação do nosso painel do dia. Começo consigo, Mlungu. Boa tarde, seja bem-vindo ao FTB Debate. Boa tarde a si, Custódio Miguel. Saudação se estende também para os meus colegas do painel e também para quem nos acompanha a partir de diferentes plataformas digitais. Estamos aqui mais uma vez para debruçar em torno daquilo que são os fenómenos a nível nacional. Muitíssimo obrigado, Alves Mlungu, pela sua presença. Havendo algum ponto prévio, pode deixar ficar neste exato momento. Bem, o meu ponto prévio é uma situação extremamente triste. Além de ser triste também, é de lamentar o que acabei confirmando ontem as minhas suspeitas sobre o Ministério da Educação. Ontem Exato. Tivemos a Ministra da Educação, a Carmelita Namachilua. Ela apareceu numa espécie de discurso. Ela dizia que os professores têm problema de leitura. Então, isto, de certa forma, demonstrou aquilo que era a minha suspeita, que há um distanciamento, ou seja, há uma indiferença por parte da ministra naquilo que é a realidade da classe dos professores. Ou seja, quando ela, que é por profissão professora, diz que os professores têm problema de leitura, então isto só-nos há um exemplo claro, que é ela exatamente, quando recordamos aqui que esteve em algum momento a fazer uma leitura de um documento, num discurso, e teve dificuldades durante um minuto em pronunciar África subsaariana. Então, quando alguém fala nesses termos, e nós temos exemplos que de facto evidenciam as dificuldades que a pessoa apresenta no seu discurso, nós começamos a perceber que de facto há aqui um objetivo que já se concretizou, mesmo que era destruir o nosso sistema de educação. Exato. Mas eu acho que ela precisa aparecer neste momento para se retratar destas palavras, porque ela insultou a classe dos professores. Nós conhecemos esta classe, crescemos nas mãos desta classe. Se estamos aqui hoje em dia a falar para o povo, a explicar de facto o que é que está a acontecer no nosso país, é graças a essa classe. Essa classe educou-nos, fora os nossos segundos pais. Nós tivemos os nossos pais em casa, encaminharam-nos a estes senhores, a estas senhoras, que de facto mostraram-nos o beabá da vida, educaram-nos, de certa forma, a respeitar a tudo e todos. Então, eu acho que numa primeira fase ela precisa se retratar e pedir desculpas de facto a esta classe. Numa segunda fase, eu gostava que também uma demonstração de reconhecimento desta falha, que ela de facto se demitisse do cargo de ministra, porque não se explica que até hoje estamos praticamente já a terminar o terceiro trimestre do ano e ainda não temos livro escolar na mesa do aluno para que este consiga ter instruções básicas daquilo que é a sua classe. Então estamos aqui a formar pessoas que essas pessoas não estão a compreender que passos estão a dar dentro deste processo. Certo, então, este será um ponto que vai merecer o nosso debate ainda nesta edição. Tá certo. Sobre a falta do livro escolar. Mas muitíssimo obrigado. Ou tem alguma coisa a acrescentar no ponto prévio? Não. Até... Muitíssimo obrigado pela apresentação ou os pontos que aqui deixou ficar. Professor Pangaia, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Custódio Miguel. Boa tarde, Dr. Mlungu. Boa tarde, o porta-voz da Nova Democracia. Boa tarde, telespectadores. Vamos, por volta de 2 horas, podermos
partilhar aquilo que é o cenário atual do nosso belo Moçambique. Exato. Vamos aos pontos prévios. Sim. Primeiro, estou indignado pelo tratamento que está-se a dar às secretárias domésticas. Infelizmente, nós estamos a perder o humanismo no nosso país. Moçambique não foi assim. Não sei o que está a acontecer nos últimos momentos. Há um estudante que apresentou um estudo sobre o dia-a-dia das secretárias domésticas na cidade de Maputo. Há patronatos que têm a coragem de pôr a sua secretária doméstica a preparar alimentos para ele e não ter acesso a esse alimento. A secretária chega no seu local de trabalho por volta das 6 horas e sai mais ou menos às 18, 19 horas. Mas ela prepara os alimentos, o pequeno almoço, eles consomem, mas a secretária doméstica não tem o direito de poder também usufruir desse material. E de um almoço, dentre várias outras coisas. E é uma pessoa que depois dali, depois deles terem matabichado, terem tomado o pequeno almoço, ela tem que levar roupas de tanta gente ali para poder lavar. E seguidamente vir começar a preparar o almoço. E quando o tal almoço resta, inclusivamente pega no resto, mete na geleira para o outro e não poder servir a secretária doméstica. Moçambicanos, isso não é bom. Nós não podemos, de alguma forma, ter essa coragem de não servir aquele que prepara os nossos próprios alimentos. Vejamos as secretárias domésticas como pessoas que são vocês, que acreditam terem condições e podem tratar a pessoa humana nas condições em que está acontecendo. É extremamente difícil. Todo aquele que assim o pratica, por favor, mude de comportamento. O segundo ponto prévio que eu tenho a colocar aqui é a questão, ainda que temos falado sobre os juros estipulados pelo Banco de Moçambique. Banco de Moçambique permita que o meticar circule. Ao permanecer com juros altos, está a impedir que haja investimento neste país. Não há ninguém que vai ao banco hoje pedir empréstimo de dinheiro com os juros que o senhor Zandamela, está a poder instituir como forma de poder manter o metical no nível em que ele está. É que, se nós hoje estamos a ver a falta de inflação do metical, é precisamente porque o metical não está a circular. E ele está satisfeito com isso. Mas está a prejudicar imensamente, sobretudo tendo em conta que estamos num país onde não temos posto de trabalho. Se houvesse juros acessíveis, muitos jovens teriam feito o autoemprego, teriam investido em várias áreas, mesmo nessa questão da habitação, teriam feito isso. Agora, tentar criar condições de manter o metical no nível que se encontra, sufocando a circulação desse metical, sufocando inclusivamente oportunidades que os jovens teriam de poder investir, isso é destruir o país. O Banco de Moçambique tem que repensar sobre o juro que está a praticar. Obrigado, o professor Pangaia. Maumana, boa tarde, seja bem-vindo. Muito boa tarde a todos os telespectadores que nos acompanham a partir de casa. Boa tarde aos colegas de painel. Dizer que estamos aqui sim para debater em torno daquilo que só acontece no nosso país. E em jeito de pontos prévios, deixamos só falar da questão do Inatra, que continua com problema de sistema para poder emitir cartas de condução. E este problema já se alasta, se não me trai, há mais de 2 anos. E trago isto porque é uma questão bastante complicada, numa altura em que debatemos a questão de emprego para a juventude, a questão de mecanismo para poder ter meio de subsistência em Moçambique. Chama-se dizer, mas temos um sistema para poder emitir cartas de condução. E sabemos muito bem que as viaturas hoje em dia são dos meios que a juventude usa para poder ter o autoemprego e poder desenvolver as atividades que facilitem a obtenção de alguma renda para poder alimentar a si e as suas famílias. Então, quero aproveitar esse espaço para deixar um apelo ao Inatra para que faça aquilo que é o seu trabalho e que crie condições para que haja sistema para emitir carta de condução e que pare de prejudicar os cidadãos que estão em busca desse documento que hoje em dia tornou-se crucial para desenvolver algumas atividades que facilitem as suas vidas. E é tudo. Exato. Obrigado.
Vamos para já o debate. Iniciamos mesmo olhando para a campanha eleitoral que iniciou no último sábado. Já lá passam 4 dias. Mulungu, mais uma vez, começando consigo, que análise está a fazer deste curso ou esta campanha que já está mesmo a decorrer em todo o território nacional? Bem, esses 4 dias de campanha têm demonstrado que se calhar esta será uma campanha típica. Será uma campanha típica porque parece-me que está a tentar acompanhar aquilo que é a situação do país. Falo exatamente desta crise financeira ou crise económica na qual o país encontra-se mergulhado. É de recordar que nas campanhas, tanto de 2019, que estou a usar como referência, exato, ou de 2014, estou a falar exatamente das presidenciais, nós tínhamos uma visibilidade da campanha nas nossas praças. Mas este ano há uma fraca notoriedade por parte de quase todos os partidos. Se calhar o partido Frelimo, por estar no poder, é que tem, se calhar, tem inundado as praças. Exato, tem certo. Conseguido inundar as praças com os seus panfletos e com alguns grupos que circulam nesta vertente de fazer essa campanha. Mas há aqui dados extremamente importantes que são valiosos, que nós podemos avaliar. É que a campanha, ela trouxe-nos, de facto, a confirmação que só temos na mesa 2 candidatos, que é o Daniel Chapo e o Venâncio Mondlane. Okay. Estes, sim, são as pessoas que têm demonstrado uma musculatura em prol daquilo que é o movimento até garantir a sua estadia na Ponta Vermelha. Portanto, porque, na sua opinião, a disputa neste exato momento está entre Venâncio Mondlane e Daniel Chapo? Sim, a disputa está nessas duas figuras. Quando, certo, nós olhamos esses 4 dias, a visibilidade que nós temos é Venâncio Mondlane, numa parte, a sua ida à África do Sul, trouxe uma boa imagem, é algo novo para aquilo que é a nossa campanha. Nos outros anos, o que acontecia é que não havia lá candidatos como tal. Mandava-se assim uma delegação, ou algumas delegações que se encontram na África do Sul ou nos outros sítios da diáspora é que faziam a campanha. Mas ele fez algo um pouco fora do padrão. Ele esteve lá, de facto, a fazer como a sua campanha como candidato. Exato. Então, quando olhamos também para o Daniel Chapo, também tem esta visibilidade. Apesar de, na campanha do Daniel Chapo, estamos a notar algumas coisas que, de facto, vão sujando a sua campanha. Quando acompanhamos um tradutor que, de facto, meio que contrariou aquilo que era a sua fala. E falando ali algo que, de facto, cria uma espécie de choque entre o secretário do partido Frelimo, que é o Daniel Chapo, e o presidente do partido, que é o presidente da República, o Filipe Nhusi. Então, essas são coisas que, de facto, vão machado. Mas eu acho que este é o momento para o próprio Daniel Chapo começar a perceber aquilo que, se calhar, o presidente Nhusi não percebeu. Que, de facto, é preciso escolher pessoas certas. Não precisa ser pessoas dentro do partido. Podem ser pessoas de outros partidos, mas pessoas competentes para, de facto, conseguirem ajudar-lhe a conduzir esta máquina. Caso ganhe as eleições e se torne o presidente da República, eu acho que ele devia olhar para todos os partidos, olhar para a sociedade civil e buscar pessoas capacitadas. Certo. Com estas palavras, Mulungu, quer dizer que o presidente Filipe Nhusi terá sido sabotado? Não estou a dizer que o presidente Filipe Nhusi terá sido sabotado, porque quem escolhe a pessoa é ele. Então, dizer que terá sido sabotado pelas pessoas que ele escolheu estaria aqui meio a ser covarde. Então, você que faz a escolha, se essa escolha não dá muito certo, significa que você fez uma má escolha. Então, há que assumir as culpas na pessoa de quem escolheu, porque a escolha no final é seu. Okay. O mesmo pode se canalizar ao povo moçambicano. Se o povo moçambicano, em outubro, escolher mal nas urnas, vamos passar 5 anos também de sofrimento, ou será, vão vir mais 5 anos das trevas. Então, é mais ou menos por aí. Quem escolhe está susceptível a passar um período a ressentir-se da sua escolha. Exato. Então, só para fazer uma ponta aqui na nossa conversa, vou trazer aqui um dado. Falou da visibilidade que muitos partidos não estão a ter neste exato momento. Apenas o Partido Frelimo que está a conseguir trazer uma notoriedade. E não, o Venâncio Mondlane também. Venâncio Mondlane também. Sim, falei. Mas este fato não estará aqui a ter uma associação com o
fato, repito aqui, vou redundar aqui, o fato de a CNE ter disponibilizado os recursos para a campanha muito tarde? Não, eu não acho. Eu não acho porque os partidos, eles tiveram muito tempo para se preparar. A campanha política em Moçambique começou já faz tempo, esta campanha. Okay. Desde o fim, não vou dizer janeiro, porque em janeiro ainda tínhamos sinais daquelas marchas de reivindicação de vitória por parte do Partido X e nas autarquias. Mas depois que aquilo cessou, teve um desfecho, começaram de facto as campanhas. Então vários partidos tiveram o seu espaço. O que está a acontecer de facto é uma anomalia. E a anomalia vem de onde? A RENAMO, que é o maior partido de oposição, é que de facto está a trazer aqui algo fora de comum para esta campanha eleitoral. Por quê? A RENAMO começou uma festa e o aniversariante não está presente. Então, é muito difícil termos uma festa que decore enquanto o protagonista está fora de coisa. E estando fora o protagonista da festa, o que se tem como justificativa é que está a fazer campanha na diáspora, ou seja, está numa missão do partido na diáspora. Uma missão do partido na diáspora em tempos de campanha tem que ser campanha, não pode ser outra coisa. Mas é uma campanha anônima, não há fotos, não há vídeos, não há nada sobre o presidente Ussufu Momade. Okay. Então isto de facto demonstra que a RENAMO já começa a perceber de facto que estas eleições, esta campanha, como nós dizíamos já dois, três meses atrás, a RENAMO não teria estrutura para fazer campanha e, de facto, para ser legível durante este processo. Que a RENAMO devia se preparar. Perdeu credibilidade, mas porque não quer se reorganizar. A RENAMO, okay, neste momento, precisa se reorganizar. Precisa montar uma estrutura séria, com quadros sérios, com pessoas que têm uma aceitabilidade para o povo. Não se pode impor figuras para o povo. O povo, quando dá aceitabilidade a uma certa figura, é o dever do político, é o dever da organização que este político encontra-se, oferecer aquilo que o povo pede. Então a RENAMO não está a conseguir satisfazer aquilo que são os desejos do povo. É da opinião que o povo devia ser informado onde é que está o Ussufu Momade? O povo devia sim ser informado onde é que está o Ussufu Momade, principalmente neste tempo de campanha eleitoral. Exato. Para que o povo consiga perceber, de facto, o que é que está-se a passar dentro da RENAMO. Não é possível que a RENAMO ainda queira resolver problemas no meio da campanha. Um dos maiores sinais que a RENAMO teve é que foi expulsa do Mercado Estrela. O Mercado Estrela é o bastião da RENAMO. Ali, a RENAMO tinha um apoio incondicional. Agora, a partir do momento que a RENAMO foi expulsa ali, para mim devia servir de ponto de reflexão. Olha, alguma coisa não está boa. E é uma coisa muito profunda e a RENAMO precisa sentar e refletir em torno desta tal coisa. Certo. Então, quando também pegamos o MDM, percebemos que, ainda estou a falar de partidos que estão a concorrer para a presidência. Então, quando pegamos o MDM, percebemos que o MDM também continua na mesma. Ou seja, MDM doente, em coma profundo, se calhar só saiu de estado vegetativo, mas continua em coma, ainda não consegue sair e fazer-se perceber de que de facto é um MDM que tem uma organização e que almeja de facto dar uma continuidade. Chegar à ponta vermelha é difícil para o MDM. O MDM neste momento pode limitar-se, se calhar, a dar continuidade à sua estadia na Assembleia da República. É o que resta para o MDM. Uhum. Mas este é um momento crucial que pudesse aproveitar, porque como a RENAMO não consegue oferecer condições naquele palmaresto da exigência do povo, e a Frelimo parece que também tem alguns contratempos com o povo, o que resta é um Venâncio Mondlane, que aparentemente tem uma aceitabilidade, e outros partidos como Nova Democracia, o Podemos, que surgiu agora, a trela do Venâncio Mondlane. Este momento, o MDM podia aproveitar os votos que a população não ia querer canalizar para esses dois partidos, com grande notoriedade, que é RENAMO e a Frelimo, para de facto garantir a sua manutenção na Assembleia da República. Mas nós estamos a ver aqui um espaço
que este MDM está a conseguir aproveitar. É verdade que estamos no quinto dia da campanha ainda eleitoral, ainda temos 40 dias, mas exato, os primeiros sinais, as primeiras impressões é que contam muito. Já podem demonstrar os fins. Exatamente. Quando tu tens quando tu tens um Venâncio Mondlane na África do Sul, com aquele estrondo todo, discursos que alimentam o ouvido de quem está há muito tempo a sofrer e que espera ouvir algo esperançoso. Depois tens um Daniel Chapo, que movimenta massas no centro do país. Tu esperas que os outros também, de facto, tragam alguma coisa que alimente um pouco esta ideia democrática da coisa, no sentido competitivo. Exato. Mas quando você só percebe que aqui há uma bipolarização. A bipolarização não desapareceu. Se antes era Renamo e Afrelimo, agora é Afrelimo e Venâncio Mondlane. Então, nós continuamos com dois polos de poder dentro da nossa cena política. Certo. Obrigado, Mulunco, por trazer-nos aqui os pontos na análise do tema sobre a campanha eleitoral. Professor Mulungu, quero também ouvir o seu posicionamento relativamente a esses 4 dias que já se passam sobre a campanha. Muito obrigado, professor Pangaia. Sim. Exato, professor Pangaia. Okay. É assim, o primeiro a poder exortar que os partidos políticos devem pautar pelo civismo dentro desse processo de campanha eleitoral. A denúncia que acabou de ser colocada na imprensa pela delegada política da Renamo, Habiba Abba, na sua visita a Nampula, na sua atividade de campanha, não tem razão de poder existir. Como que a Frelimo vai poder colocar seus panfletos na sede da Renamo? Quer dizer, essa é uma flagrante violação que está a fazer. Quer dizer, estamos a falar de um partido que existe há bastantes anos. Vai fazer uma coisa dessa, de levar seus panfletos, ir colar na sede do outro partido. Mas imaginemos que a Renamo fizesse isso, pegasse seus panfletos, ir colar ali na sede nacional da Frelimo. Como é que havia de ser? Não nos envergonhe. Não fica bem uma coisa dessa, um partido que está no poder, um partido que tem maturidade, que praticamente ele conduziu a lei eleitoral para poder apresentar esse tipo de vergonha. Aqui não é uma especulação, é que a TV Sucesso mostrou isso, a sede da Renamo. Parece que é Malema, qualquer coisa assim, a sede é Malelane, sim. Mostrou os cartazes da Frelimo colados na sede da Renamo. Não faz sentido. Abandone essa situação. Eu gostei do pronunciamento da delegada política da Renamo, Habiba Abba, que disse de que nós não vamos reagir, mesmo que queiram nos puxar para a violência, e nós não vamos aceitar a fazer isso. Nós vamos pautar por uma campanha civilizada, por uma campanha como sendo uma festa, e foi um pronunciamento maduro, em que, em algum momento, o Partido Frelimo não pode aceitar ser diminuído até este ponto. Era importante que o diretor de campanha do Partido Frelimo pudesse penalizar a delegação do Partido Frelimo, a sede provincial, okay, pelos atos que fizeram, e vir publicamente pedir desculpa por aquilo que cometeu naquele lugar. Se pretende, efetivamente, mostrar o civismo pelo qual tanto é guiado. Agora, outra questão, o que pretendo dizer aqui é que eu estou preocupado com muito dinheiro que foi distribuído por vários partidos. Foram dados dinheiro, distribuídos dinheiro, para poder fazer a campanha. Mas, maioritariamente dos partidos, não estão a fazer campanha. Essa situação de registar os partidos, receber milhões, virou um negócio. Imaginemos mesmo que tenha recebido 3 milhões ou 8 milhões, de 5 em 5 anos, esses partidos aparecem, vão faturando esses valores, ficam 5 anos a consumir os 3, 8 milhões, 21 milhões, 40 milhões, o valor máximo que vimos, foram 40 milhões de meticais que esses partidos receberam e hoje estão aí, não estão a aparecer. Portanto, alguns partidos, após receberem o dinheiro,
Somente. Até hoje, quando nós vamos à praça, vamos, quantos partidos estamos a ver a fazer campanha? Okay. Praticamente são 3 ou 4 partidos que nós estamos a ver a fazer campanha. O resto de mais de 30 e tal partidos que receberam dinheiro do erário público estão a fazer o quê neste momento? Então, é preciso que possa se refletir melhor sobre essa distribuição gratuita de recursos que faltam para o nosso país. Nós temos muitas áreas que, neste momento, carecem de recursos para que o país possa funcionar. Mas, no entanto, toma-se essa ousadia de distribuir dinheiros gratuitamente a grupos de amigos que, depois disso, vão poder coisas. Estão ali, nas barracas, entre vários outros sítios, a esbanjar imposto público. Não pode isso acontecer. É a mesma situação que ocorre. Quer dizer, essa situação de andar a distribuir dinheiro não é de hoje só. Para além de fazer distribuição de dinheiro a esses grupos de amigos, já vimos, distribuíram autocarros aos grupos de amigos. Utilizaram, estragaram, não trouxeram valor. Quem foi que procurou saber a cada um deles quantos passageiros transportou desde o princípio que recebeu o autocarro até o autocarro se estragar? Não houve prestação de contas nisso. Se for, haverá de ver que todos aqueles autocarros foram entregues às pessoas. As pessoas utilizaram, gastaram valor para as suas famílias, sem trazer valor acrescentado às próprias famílias. Então, o governo tem que repensar nesse processo de distribuição de dinheiros de forma gratuita e no lugar de conduzir esses valores para um bem social. Outra questão que nós temos que advertir a todos vocês que estão nas campanhas, tem que haver um contrato social. Não faz sentido você estar aí a correr na estrada. Vamos fazer campanha. Sim, vão sendo puxados. Vamos à campanha. E depois param de dizer, vou comer. Então, da mesma maneira que diz vamos à campanha, diga também que vamos comer. Todos têm que usufruir do resultado que cada partido vai poder ter. Neste momento está-se a trabalhar para um certo grupo. E veja só que até aqueles que estão nas listas para serem candidatos a deputado da Assembleia da República, para serem membros das Assembleias Provinciais, estão ali sentados. Quem estão a fazer campanha? São os outros a fazer campanha para poder conseguir lugares para esses, não é, na Assembleia da República, como membro outros como membros das Assembleias Provinciais, e eles vão lá sentar só para alimentar os seus estômagos. E vocês aí estão só a correr atrás do prejuízo. No fim do dia, teremos essa situação. É aquilo que sempre nós temos estado a falar, de que nós não podemos, pura e simplesmente, socializar as perdas e privatizar os ganhos. Não pode ser assim. Nós temos que, no momento de tristeza, estamos lá todos. No momento de alegria, todos estão lá. Então, é preciso que vocês que estão a fazer campanha em cada partido, tem que haver um contrato social. Quais são os ganhos quando a vitória aparecer diante de vós? Última questão que estamos a falar aqui é que a questão da identidade de cada um desses partidos. Esses partidos, nós temos que estar muito atentos na identidade dos partidos. Nós não queremos trazer novamente no país a colonização. Todos aqueles que estão alicerçados aos colonos, nós temos que os descobrir e não descolocar no poder. Porque se existem partidos que estão a ligar com extremistas lá fora, como temos o partido Chega em Portugal. Aquele partido é o pior que existe para as camadas desfavorecidas. As camadas desfavorecidas com o partido Chega em Portugal, elas estão cada vez mais pisadas. Agora outros estão aí a se alinhar, portanto, ao Bolsonaro do Brasil. O Bolsonaro, nós vimos como é que ele destruiu o Brasil nos 4 anos que ele esteve no poder. Então nós temos que estar atentos a todos os partidos, a sua identidade, a quem estão ligados. São partidos nacionais, de fato, ou estão ligados para poder trazer interesse dos outros? Porque nós sabemos, os países centrais formatam indivíduos nacionais e financiam as respectivas campanhas para depois de ganhar
ganhar e servirem, portanto, de instrumento de viabilização dos interesses deles. Então, nós temos que estar atentos a isso. E esses partidos devem trazer, no lugar de todos eles estão a falar de estradas, estão a falar de água, estão a falar de escola. Olha, estrada, escola é resultado de uma política pública. Eu esperava que cada um desses partidos falasse de como é que vai desenhar as políticas públicas que possam vir viabilizar melhores estradas no país. Políticas públicas que venham viabilizar a educação, a saúde. Estão a ir para o resultado. Mas não, para chegarmos àquele resultado, passa necessariamente por uma concepção de uma política pública estratégica capaz de poder chegar até lá. Ninguém está... Quero que vocês, os candidatos, falem como é que vocês vão desenhar as políticas públicas para inverter o atual cenário. Por exemplo, a questão, estávamos no ponto prévio, estávamos a falar da questão do Banco de Moçambique, que mantém taxas absurdas de juros. Qual vai ser a política monetária no país? É isso que cada um dos, dos partidos Exato. Deve defender. A política monetária não é uma questão isolada de criar nova instituição para gerir a questão. E as instituições atualmente existentes, o que é que vão fazer? O problema aqui está na política monetária, não está nos bancos. Está numa questão de definir que nós queremos que o dinheiro circule. Exato, e por conseguindo definir coisas. Só uma última questão. Como é que está a ver a atuação destes partidos agora na campanha eleitoral? E o desaparecimento de Yusuf Mombad até neste exato momento ainda não apareceu. Olha, eu não quero ser torcedor de um partido aqui. Não, nós não viemos aqui para torcer a este e aquele partido. Eu estou naquilo que a minha intervenção agora estava exatamente para poder mostrar as fragilidades de todos estes partidos. Gostaria que esses partidos pudessem vir prometer à sociedade moçambicana com relação à concepção de políticas públicas capazes de vir resolver os problemas de educação que nós temos hoje, capazes de vir resolver os problemas de saúde que nós temos hoje, capazes de vir resolver o problema das obras públicas de habitação e recursos hídricos no país. É isso que estamos à espera, no lugar de falar do produto. Estrada é resultado de um de estratégia. Quais são as estratégias que cada partido vai tomar para poder inverter esse cenário? Exato. Em relação à questão do não aparecimento do Yusuf Mombad, olha, certo. Cada partido tem sua estratégia. Se eles entendem que desta maneira o Yusuf Mombad, estando ali em quatro paredes, está fazendo melhor campanha, ele que sabe, mas há uma coisa aqui que temos que exigir, porque ele recebeu 21 milhões para poder fazer campanha como presidente. Então, ele não aparecendo na campanha, tem que devolver o dinheiro que foi lhe dado. Sim, porque ele foi só... os candidatos presidenciais tiveram 21 milhões para fazer campanha. E o resto, cerca de mais ou menos 19 milhões para o partido, que soma isso também com cerca de 40 milhões. Exato. Então, ele recebeu 21 milhões e não está a fazer campanha. Que tem que devolver esse valor. Deve devolver. Obrigado, professor Pangaia. Maumana, análise desta campanha eleitoral. Bom, eu farei um pouco diferente dos meus colegas de painel. Vou me cingir naquilo que é a campanha da Nova Democracia, porque é uma cultura nossa não falar dos outros, mas focar em nós mesmos e apresentar projetos. E sabemos nós que o nosso país está o que está, porque há uma ausência de representatividade. E a Nova Democracia se entrou-se nas eleições somente para a Assembleia da República e está a trabalhar neste sentido. E nós detectamos aqui que existe um grande problema neste país e que torna mais difícil ainda a vida dos moçambicanos, é que nós temos atualmente em Moçambique um parlamento socialmente inútil. Um parlamento socialmente inútil e que serve hoje como um asilo para doentes terminais da política. E um grande exemplo disso agora é o Comites, com 90 anos, quer ser deputado da Assembleia da República. E nós estamos aqui a trabalhar nesta campanha, informando os moçambicanos que nós queremos criar uma nova forma de ser e estar na Assembleia da República. Queremos transformar o parlamento em algo útil ao cidadão. Queremos ter um parlamento em Moçambique que sirva os interesses da pátria e não os interesses individuais. Porque hoje em dia o parlamento tornou-se num clube de amigos que estão ali para debater interesses pessoais e usam fundos públicos para poder legitimar essa agenda. E é isso que acaba estragando o nosso país. E a Nova Democracia tem a compreensão clara de que a mudança que nós queremos só vai começar na Assembleia da República. Quando tivermos um parlamento fiscalizador,
capaz de estabelecer mecanismos concretos para poder avaliar os resultados da ação do governo, é que aí poderemos ter um país que começa a funcionar. Porque enquanto o parlamento não funcionar, não servir para equilibrar as relações de poder entre o executivo, o judiciário e o legislativo, nada vai acontecer neste país. Então é por isso que a nova democracia compreendeu que é preciso, nestas eleições, nesta campanha eleitoral, transmitir ao moçambicano, despertar ao moçambicano sobre a importância de termos um parlamento forte, um parlamento ativo, um parlamento dinâmico, um parlamento capaz de poder dotar conhecimentos técnicos, especialidades específicos e juntar isso àquilo que são as agendas dos partidos, mas também do governo. Então a Assembleia da República tem que deixar de ser um notário para o governo. A Assembleia da República tem que passar a ser uma casa que representa os interesses e as aspirações dos moçambicanos. E é por isso que nestas eleições estamos a trabalhar, transmitindo essa mensagem, que a mudança em Moçambique vai começar no Parlamento. Olha que se avaliarmos, depois de 5 anos de governação, vamos falar dos outros ciclos de governação, exato, vamos falar dos últimos, qual foi a proposta de lei que o Parlamento trouxe? Nenhuma. O Parlamento simplesmente reflete aquilo que vem do Governo Central. E não é essa a função do Parlamento. Na sua essência, o Parlamento está para dar vida às preocupações dos moçambicanos. Está para poder avaliar a atuação do governo. Está para sancionar aquele que usa os fundos do governo para poder garantir interesses individuais. E é isso que serve o Parlamento. O Parlamento não pode ser um notário. O Parlamento não pode ser um asilo para doentes terminais da política. Volto a repetir isso. Porque o nosso Parlamento hoje é um grande asilo para doentes terminais da política. As pessoas com 90 anos, 80 anos, querem estar lá a garantir a sua reforma, quer dizer, a garantir uma estadia como se fosse um hotel de 5 estrelas para si e para os seus. Não pode ser assim. O nosso Parlamento tem que funcionar. Tem que ser um corpo vivo, ativo na sociedade, capaz de coadjuvar vários sentimentos, vários pensamentos, diferentes ou não, para poder construir uma linha de raciocínio que possa construir Moçambique. É isso que nós queremos nessas eleições e é por isso que nós lutamos. Então, não vou falar dos outros partidos porque falar do outro, criticar do outro, não vai trazer mudança, mas temos que debater ideias, debater soluções. É essa a nova forma de ser e estar na sociedade moçambicana que nós queremos construir e é isso que vai acontecer quando a nova democracia estiver no Parlamento. Então, fazemos um balanço positivo dos primeiros 4 dias de campanha eleitoral. Uhum. Fomos bem recebidos por onde passamos e só para deixar ficar aqui uma questão, talvez, que tem preocupado muitas pessoas e o professor acabou tocando também sobre a questão dos financiamentos. Olha que a nova democracia começou a campanha eleitoral sem financiamento público, mas arrancamos em todas as 11 províncias do país a nossa campanha eleitoral. Estamos a trabalhar desde há 5 anos atrás, após a criação do partido, sem sequer um medicamento de fundo público ou outra coisa. E porque temos a compreensão clara de que o moçambicano é o primeiro contribuinte para a mudança, os combatentes são os primeiros contribuintes para a mudança, estamos a trabalhar com fundos próprios. Porque é assim que a mudança vai começar em Moçambique. Quando deixamos de olhar para o Estado como sendo um cofre dourado que vai financiar e alimentar a todos, e olhamos para o Estado como sendo algo que deve ser um bem útil e deve haver um sentido de pertença entre o cidadão e o próprio Estado. Então, a nova democracia quer ensinar essa nova forma didática de fazer política, de ser, estar no cenário político. Isso vai acontecer quando mais mentes descobrirem que é possível fazer isto em Moçambique. Exato, mas o dinheiro canalizado pela Comissão Nacional de Eleições já entrou? Bom, isso está a nível do departamento financeiro, mas até o horário da campanha não havia dinheiro da CNE, pelo menos na nova democracia. Mas mesmo assim, arrancamos a campanha eleitoral, foi estrondosa, o presidente abriu em Chinavane, foi um estrondo, abrimos em Maputo, foi um estrondo, abrimos em Nampula, foi um estrondo, abrimos em Nazambeza, foi um sucesso total, abrimos em Tete de Sofala, com uma aderência bastante plausível dos eleitores, e estamos a ver que é possível fazer política sem estarmos a choramingar ou a babar dinheiro do Estado. Mas considero esta situação preocupante, de até neste exato momento não ter este fundo já nas vossas contas. É preocupante, sim, porque as eleições, elas só são justas, só são transparentes quando competitivas. E a competitividade nas eleições pressupõe igualdade de oportunidades. Isso está mais do que claro, não podemos discutir. Exato. E essa questão também deve ser acautelada. Certo. Mas o mais importante para nós, a mensagem que queremos transmitir, é que não podemos deixar o nosso trabalho refém de outras agendas. Porque sabemos que hoje em dia, infelizmente, as instituições que dirigem este país servem a outras agendas e não as agendas dos moçambicanos. Não podemos ser reféns. Se nós falamos de mudança, essa mudança deve também pressupor criar mecanismos alternativos de poder fazer uma luta sem dependência a fundos públicos. É isso que é importante compreender. Mas também a compreensão de que tem que haver oportunidades iguais para os concorrentes, porque só assim as eleições serão realmente justas, livres e transparentes em Moçambique. Certo. Obrigado. Bom. Eu gostava aqui de comentar em torno daquilo que o professor colocou quando falava de Zambézia, onde a Frelimo supostamente colocou lá... Malelane. É Malelane, onde a Frelimo supostamente colocou os seus pleitos de campanha ou colou alguma coisa na sede da Arnam. Em tempos de campanha eleitoral, quando se trata principalmente de campanhas presidenciais, é preciso ter atenção a esse tipo de atitudes.
o jogo ele funciona não na base moral. O jogo é imoral. E na imoralidade do jogo, eu mesmo, como Renamo ou como Frelimo, posso acordar e me vitimizar, ou seja, posso colar coisas do inimigo e depois chamar a imprensa e dizer que, olha, o que o inimigo anda a fazer comigo, está a desrespeitar a minha imagem. Então, esses são os Esta contornos. Pode ter sido uma estratégia de jogo usada pela Renamo. Sim, é uma hipótese. Esta hipótese, ela, em momento algum, pode ser ignorada. É funcional, é aplicável. Em política, as coisas funcionam assim, tanto que... Na própria política, na ciência política, quando você estuda a disciplina, fala-se de roubo como sendo um instrumento crucial para a funcionalidade da política. De tal maneira que há quem diz que o atentado contra Venâncio Mulher na província de Inhambane foi tudo criado para ganhar visibilidade nesta campanha eleitoral. Epa, a questão do atentado do Venâncio Mulher, em termos técnicos de perícia, o resultado presume isso, que seja algo forjado. Mas em termos práticos de quem viveu, isso já é um outro assunto. Exato. Discutir quem viveu a coisa e discutir aquele que foi avaliar a coisa. Então são duas coisas diferentes. Mas queria tocar nesse ponto. E depois percebo o porta-voz da Nova Democracia, ele traz ideias boas. Mas nas ideias boas que ele traz, eu acho que há um pouco ali de exageros. Quando ele diz que vamos tirar os velhos, não existe nenhum governo, vocês não vão governar sem os velhos. É preciso conviver com os velhos. Por quê? Na Assembleia da República, além destes, ele fala que são uma espécie de políticos com doenças terminais, como eles. Há jovens também inúteis. Então é preciso trabalhar com pessoas competentes. Ali você vai encontrar jovens inúteis, senhores inúteis, idosos inúteis, tem tudo lá. Exato. Agora, o que eu gostava de ouvir é que eles vão fazer uma espécie de seleção daqueles que querem de facto contribuir. Há pessoas idosas, mas que contribuem para o Estado. Então, essas pessoas nós temos que abraçar, são pessoas que têm sentido de Estado, que nós precisamos no momento de construção de uma entidade para o próprio Estado. Então, eu acho que nesses termos havia ali uma aceitabilidade. O que se percebe é que parece estar a fazer uma exclusão. Não estou aqui a dizer que é de facto isso. Só estou a trazer uma percepção daquilo que eu pude entender nas palavras dele. E também gostava aqui de mencionar a questão do emprego, que eu ouvi muito nesses primeiros dias de campanha. Olha, a questão do emprego, quando alguém promete emprego, eu acho que é um pouco imoral e é desumano para a situação que nós vivemos aqui no país. Não é possível um partido, mesmo que seja Frelimo, que está há 50 anos no poder, oferecer emprego. O que se cria são infraestruturas, processo de desenvolvimento. Agora, aquele projeto todo, ele por si só vai oferecer emprego. Agora, eu chegar a dizer que custódio, vou te dar emprego, sem um plano. O professor estava aqui a falar da ideia de trazer as supostas estratégias. É que é este plano que vai responder esses pontos todos que esse grupo está a levantar na campanha. Então, o mais importante não é prometer os fins ou aquilo que vai se alcançar. É prometer que no processo todos nós estaremos lá. Que tal dizer ao cidadão que no processo de construção, de reconstrução da N1, vamos participar todos nacionais? Então, aí eu terei a percepção de que, enquanto moçambicano, eu terei que participar na reconstrução da Estrada Nacional número 1. Então, ou terei emprego, ou terei uma participação por ser cidadão. Então, terei um comprometimento com a causa. Uhum. Agora, quando há essas promessas deslocadas, elas parecem ser uma espécie de um mafioso a prometer algo que não vai se alcançar, ou uma criança mesmo que gosta de lamber o mel na lâmina da faca. Em algum momento, nós sabemos que ela vai se cortar. Então, é preciso que os discursos de todos, dos candidatos. quatro candidatos e também dos partidos no geral, eu acabei gostando de ouvir aqui o que
o porta-voz da Nova Democracia disse, que arrancaram a campanha mesmo sem os fundos do Conselho Nacional de Eleições. Ou seja, eles são pessoas que, este é um passo que demonstra que estão comprometidos com a causa em que eles estão inseridos nela. Então isso é muito importante. Ou seja, o valor, ele, quando chegar de facto aos cofres da Nova Democracia, ela, o valor vai alavancar aquilo que é o processo, mas eles já estão no meio do processo. Uhum. Então, eu que estou a perceber, quando o professor perguntava onde é que estão os outros partidos naquele universo todo de 30 e tal, ou alguns ainda estão à espera do valor entrar para poder arrancar com a campanha e vão justificar a ideia de que não, é porque a campanha, o dinheiro entrou tarde, ou alguns estão a fazer, mas com o mínimo que podem. Então, é preciso respeitar também e compreender esses pontos. Cada não, um minuto. Em relação aos valores, a CNE já veio dizer que, pelo menos, o primeiro tranche já entrou para todos os partidos. Não há nenhum partido que até agora não recebeu a primeira tranche dos valores. Exato. Então, a ideia aqui é onde estão. Não passam 5 partidos que estamos a ver ali. O resto, mais de 30, não estão a aparecer, mas receberam o erário público. A fazer o quê? Olha, em relação a essa questão daquilo que a delegada política da Renamo denunciou, se ela denunciou e a parte visada não vem contradizer isso, então uma mentira começa a ser uma verdade. Imediatamente deveria dizer que o Partido Frelimo não foi colar. Não é verdade que os membros do Partido Frelimo terão ido colar os nossos panfletos na CDX. E quando está em silêncio, que significa que está a assumir aquilo que aconteceu. Então é preciso, essa também é uma estratégia que todos os partidos devem tomar. Ficar atentos naquilo que são as borradas que são lançadas para o seu próprio partido, para na própria hora poder desmentir ou aceitar aquilo que está a acontecer. Uhum. Porque, efetivamente, aquela é uma provocação que pode criar situações de porrada numa campanha que nós queremos que seja uma campanha civilizada, uma campanha de paz. Ninguém provoque o outro. Já vimos cenários idênticos na altura das eleições autárquicas, em que alguém estava a pisar camisetes do outro, não é? Chegava ali, ou foi, porque levou a camiseta e foi pôr num sítio X, e alguém chega e começa a pisar a camiseta. Quer dizer, esse tipo de comportamentos não podem ser aceitos numa sociedade civilizada, que é o nosso país, não é? Agora, indo por essa questão, a partir da altura em que muitos partidos estão a perder tempo de poder indicar os erros do governo que está a terminar, a sociedade já conhece todos esses erros, mas continuam ainda a ser repetitivos daquilo que o governo não conseguiu fazer. Já estão a perder tempo de antena. Quando vão à televisão, procurem apresentar projetos. Deixem de poder andar a falar porque esse fez isso, fez aquilo. Todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe que as crianças estão sentadas no chão. Todo mundo sabe que os enfermeiros têm que comprar a sua própria luva para poder tratar o doente. Todo mundo sabe que o ministro da Saúde iniciou 3 obras na cidade de Maputo e não conseguiu terminar. Todo mundo sabe disso. E você, quando vai à campanha, não vai abordar isso. Aborde como é que você vai poder fazer esse caso seja eleito, não é? Na Assembleia da República, temos que perceber que não é um único partido que vai estar lá. Qual é o papel do partido que vai conseguir meter os membros? Qual é a estratégia que vai usar para conseguir convencer os outros deputados provenientes dos outros partidos para que sejam deputados republicanos e não deputados partidários? São essas estratégias que cada partido deve apresentar à sociedade, que precisa de saber. Parem de andar ali, água, estrada, energia, essa questão toda ali. É o fim que temos com hoje. O que vai fazer? Atualmente, por exemplo, o setor de energia, ele tem a eletricidade de Moçambique e depois tem o fundo de energia. O fundo de energia está a fazer o quê mesmo? Quando constrói infraestrutura de eletricidade, quem que gera essas infraestruturas? Temos o fundo de água. Não é que... E depois temos empresas de água. Esse fundo de água, quais são as suas competências? Onde estão os limites entre o fundo de água e as empresas de água? Onde está o limite entre o fundo da agricultura com o Ministério da Agricultura? São essas coisas que
Os partidos devem aparecer clarificar essa situação da descentralização que está neste momento proliferando várias instituições no país. Temos um ministério aqui, mas o ministério não tem representação nas províncias. Qual é a função do ministério aqui, no setor em que ele dirige? Uma vez que o ministério está aqui e quem dirige essas ações aqui na província é o governador. O governador tem competências de poder dirigir todos os setores que são ordenados por cada ministério. Porque estamos a falar do ministério, por exemplo, a saúde, educação, obras públicas e tudo. E todas as representações estão nas mãos do governador. E o que está a fazer o ministério? É isso que os partidos eles devem explorar. A atual estrutura da administração pública. E até que ponto em que vão poder conseguir montar nova estrutura na administração pública para garantir com que os setores eles executem as suas atribuições para o bem da sociedade. Exato, vamos ouvir o mal, Maná. Bom, eu só queria deixar ficar aqui o esclarecimento, porque o Cleio acabou dizendo que a nova democracia está a pensar em repelir os velhos. A nova democracia não pensa em repelir os velhos, mas nós temos que ter a capacidade bastante de poder assumir que hoje em dia os velhos não querem descansar neste país. Netos estão a perder a chance de estar com seus avós, porque estes insistem em continuar a abocanhar recursos do Estado, porque sendo-se donos deste país. Então é preciso aqui haver clareza de que certas pessoas já estão em idade sim de ir à reforma e dar espaço para que novos atores entrem em cena e possam também contribuir para o seu desenvolvimento no Estado. Isso está claro e podemos ver. Hoje em dia, a cota de jovens, a percentagem de jovens na Assembleia da República é baixa. Não chega dos 17%. Então, onde é que está a juventude? Se hoje dizemos que a juventude é a maioria neste país, é preciso que haja representatividade. É disso que nós estamos a falar aqui. Não estamos a dizer que vamos excluir. Compreendemos que existem pessoas, sim, de idade avançada, que têm bastante experiência e estamos dispostos a trabalhar de forma colaborativa com estes atores, porque entendemos que o Estado será construído na base da tolerância, na base da inclusão e na base da colaboração mútua. Portanto, isso a grande aposta da nova democracia é com os jovens. A juventude é a maioria do país, a juventude é o destaque. Mas também compreendemos que vamos trabalhar com os mais velhos, atendendo e respeitando os mais novos, e só vamos continuar um Estado realmente inclusivo. Agora, não podemos estar aqui também a tapar o sol com a peneira. Os velhos existem. Não é um crime ser velho, mas também temos que reconhecer quando chega o momento de dar espaço aos outros atores, entrar em cena e poder trabalhar. Isso é muito importante. E tem que haver clareza nisso. Olha, eu dei um exemplo aqui de uma figura que já foi ministro, já foi presidente do município, já foi deputado, ainda volta aos 90 anos para cima da República. Será que não existem mais jovens competentes neste país? Isso é uma falácia, isso é uma mentira. E eu vou defender até a morte que existem jovens competentes. E eu até quero, se calhar, pedir ao colega aqui, não mais diga que existem muitos jovens inúteis neste país. Eu diria o contrário. Os jovens foram inutilizados em Moçambique. E foram vários discursos de marginalização da juventude, vários discursos que inutilizavam a juventude. E hoje nós, jovens, estamos a levantar em voz alta para dizer que não. Nós temos capacidade bastante para poder fazer isso e nós estamos a esperar que alguém venha nos dar esse espaço. Estamos por nós mesmos a lutar para poder garantir o alcance desse espaço e dentro desse espaço poder trabalhar para construir o nosso Estado e provar que realmente sempre estivemos preparados, só não havia oportunidade para nós fazer o nosso trabalho. É isso que nós queremos transmitir aqui. E eu continuo acreditando na juventude, eu também sou jovem e vou defender a juventude até a minha morte, porque nós jovens neste país temos capacidade, somos a maioria e podemos fazer a diferença, podemos transformar Moçambique. Claramente, olhando para a experiência dos mais velhos e respeitando os mais novos, podemos construir um Estado realmente de direito, um Estado que representa a expressão de personificados. É isso que eu estava aqui a dizer quando falava que os jovens, os mais velhos não podem continuar a estar no Parlamento ou a considerar o Parlamento como sendo um asilo para terminais da política. Isso não pode acontecer mais. O nosso Parlamento tem que ser capaz de produzir debates técnicos, debates especializados, debates sobre questões pertinentes à sociedade e poder trazer soluções concretas. Isso não acontece hoje em dia. Eu perguntei qual é a iniciativa de lei que resolve o problema concreto do nosso país agora, que já existiu nestes 5 anos de governação. Nenhuma, pelo menos eu não conheço nenhuma. E eu estou na política ativa, eu não conheço. Imaginar aquele cidadão que está lá no último distrito, que nem sequer tem acesso aos debates parlamentares. Então, deve ser uma coisa de inimaginar. Então, é que estamos a dizer que temos que transformar o nosso Parlamento em algo socialmente útil. Um Parlamento que representa, um Parlamento que debate o país, um Parlamento que estuda cenários, estuda fenómenos e busca, incluindo vários atores sociais, soluções para os problemas. É isso que nós queremos, é isso que nós defendemos até o fim. E é isso que vamos continuar a defender, mesmo estando na Assembleia da República como bancada. Porque a Assembleia da República é a casa do povo. E não pode ser a casa do povo somente por nome ou por boca. Tem que ser a casa do povo por representatividade. Porque lá se representam os interesses dos moçambicanos e não de indivíduos. Se calhar até
para resolver o problema desta natureza, deveria-se também limitar os mandatos de deputados na Assembleia da República. Porque o que está a acontecer, efetivamente, é que não há limite de mandatos. Há indivíduos que estão ali desde as primeiras legislaturas como deputado até hoje, estão lá. E praticamente nem estão a fazer absolutamente nada ali assim. Mas isso aí é a culpa mesmo dos próprios partidos, que em cada eleição continuam a apostar no mesmo indivíduo para a Assembleia da República. Então é preciso que os partidos sejam sérios, no lugar de estar aí a indicar amigos para ir na Assembleia da República, porque nos últimos dias está a parecer que ir na Assembleia da República é um emprego, não é? É dar emprego aos amigos para estar lá. E alguns, imaginem lá, já têm 5 mandatos ou mais lá dentro da Assembleia da República. E já o que deveria dar não pode. Temos 30 milhões de pessoas aqui, mais de 30 milhões, e temos muito mais competências que cada dia vão poder nascer. Ainda não fica bem. É pena que a nossa legislação, até agora, claro que a própria Assembleia da República nunca podia aprovar isso, né? Delimitar os mandatos, porque aquele que está lá dentro, ele sempre tem a aspiração de continuar lá dentro. E por conseguinte, não há como poder provocar essa proposta de lei, mas a sociedade deveria pensar em limitar os mandatos dos deputados. Inclusivamente, limitar mandatos dos presidentes dos municípios. Os presidentes dos municípios não têm limite. Eles podem dirigir os municípios o quanto quiserem. A legislação não desproíbe. Então, não pode acontecer assim. Então, era mais ou menos como forma de poder tornar a Assembleia da República dinâmica. Esse pode ser um dos elementos que pode ajudar para poder garantir coisas. Para além dessa seriedade que os partidos devem tomar ao indicar os respectivos candidatos para poder ir representar o povo lá. Deixa eu só dizer uma coisa, Custódio, só para confortar o colega de painel. A nova democracia, por exemplo, estabeleceu uma diretriz e que diz claramente que nenhum membro da nova democracia poderá ser eleito mais de 2 vezes pela nova democracia para deputado. Isso tem uma diretriz, já foi aprovada a nível interno, e é um compromisso que a nova democracia assumiu com a sociedade. Nenhum deputado da nova democracia fará mais de 2 mandatos, pelo menos enquanto membro da nova democracia. E isso é uma forma também de garantir essa limitação, garantir também que as pessoas não sintam-se confortáveis demais no parlamento ao ponto de achar que aquilo ali é a sua casa de descanso. Então, essa é uma das formas que encontramos para poder acabar com esse problema. É que mais de 2 mandatos, pelo menos para deputados que são eleitos pela nova democracia, não será possível. Exato, obrigado. Sim, é assim, a questão da juventude em Moçambique é um problema muito sério. E este problema é tão sério que até a própria interpretação ela é um pouco deslocada. Quando o presidente Nyusi era candidato em 2014, era jovem. Depois passamos do presidente Nyusi, chegamos. Agora o Venâncio Mondlane também é jovem. O Daniel Chapo acho que é adolescente. Se o Venâncio, que está na casa dos 50, é jovem, Daniel Chapo está na casa dos 40, então deve ser adolescente. Há problemas de interpretação do que é ser jovem aqui neste país. Então, quando o porta-voz da nova democracia diz que não, os jovens, eles de facto foram inutilizados. Começo a perceber que ele está-se a vitimizar, ele não quer aceitar que a maioria de nós jovens que temos hoje em dia, a juventude que nós temos, não serve para ser estrume, a maioria dela. E principalmente a juventude que tem acesso ao poder e que podia influenciar a outra juventude a abrir as portas. Esta é que fecha as portas para os outros. O problema da juventude em Moçambique é que chegamos a uma fase em que todos eles começaram a perceber que eu podia abrir uma empresa para fechar boladas e não as empresas na sua natureza. É para desenvolver uma comunidade, é para desenvolver uma marca e trazer um resultado palpável. Mas o que nós temos aqui é jovens engajados nas boladas. A empresa, ela está registrada, sim, paga todos os impostos, mas quando tu olhas a finalidade da empresa, ela é de facto satisfazer aquele determinado indivíduo e não desenvolver uma marca ou uma determinada comunidade. Uhum. Então,
Os jovens não podem pensar que eles foram vítimas. Nós contribuímos para isso, todos nós. Eu, ele, os jovens todos, que temos esta possibilidade de canalizar aos outros e nos acobardamos no final do dia, nós somos os maiores culpados. Se eu convido um grupo de jovens para uma marcha e depois a maioria não aparece, aparecem um pouco... Quantos jovens você vê nas praças quando há manifestações? Poucos. Mas tem quantos jovens na cidade de Maputo? Vários. Então, ali você começa a perceber que, afinal de contas, o interesse de mudança neste país é de um grupinho restrito. Então, não pode ser assim. A maioria que nós temos de jovens estão, eles todos, satisfeitos naquele pouco que ganha ou naquilo que ele consegue, no final do dia, levar para casa. Então, o conceito de jovem, o conceito de papel de jovem numa determinada sociedade, ela não é bem compreendida nos dias de hoje. Os jovens, eu não creio que o colonialismo português tenha aberto assim a ideia de que a jovem é a seiva da nação, incutiu na cabeça dos moçambicanos naquela altura para eles irem à luta de libertação nacional. Mas eles perceberam, por ser jovens, que tinham um papel preponderante no seio da sua sociedade e que podiam libertar Moçambique e trazer uma liberdade para o moçambicano. Então foram às matas e fizeram os 10 anos da luta armada. Exato. Vieram os outros jovens em 75, 76. Certo. Perceberam que havia aqui uma percepção de Estado que não era aquela que os moçambicanos sonharam. Fizeram de novo a guerra dos 16 anos. Eles trouxeram a democracia na qual a nova democracia está inserida. Então, são esses tipos de jovens. Não estamos a dizer que os jovens de hoje em dia deviam fazer uma guerra. Não estou a dizer que deviam hostilizar o governo do dia ou criar uma espécie de perseguição. O que nós queremos são jovens comprometidos com a causa. Há muitos jovens na Assembleia da República que estão lá. E até quando dizem este jovem é deputado, você fica espantado. Você nunca ouviu. São pessoas que simplesmente estão lá para o inglês ver ou para cumprir estas agendas que o professor dizia, quando dizia, olha, nós temos que perceber em que esses partidos estão filiados, qual é a sua agenda, quem é o seu patronato lá fora. Há pessoas que, de facto, estão aqui a representar interesses dos seus patrões lá fora. Inclusive, jovens que se fazem as manifestações têm por detrás dele um patrão que financia para ele poder fazer lá uma certa desestabilização. Exato. Então, é preciso compreender com consciência o que é ser jovem e transmitir com consciência a ideia de ser jovem para um outro jovem. Exato. Então, olhar a Assembleia de uma forma unívoca, olhar os velhos. Os velhos em Moçambique, 60 anos, você já é idoso. Ou 65 anos, você tem que ir à reforma. Estás a ver? E temos aqui pessoas com 65 anos que ainda têm muita capacidade em contribuir, para poder contribuir. Então é preciso olhar para todos nós. Deve ser inclusivo. Um plano, certo, que seja inclusivo, desde o adolescente até... Porque o adolescente é o processo para chegar ao próprio jovem. Se você não consegue moldar o adolescente ou a criança, você não tem um bom jovem amanhã. Então é preciso olhar para todas as camadas sociais e trazer aqui uma perspectiva que vai, de certa forma, responder aquilo que é o seu anseio. Certo. Obrigado. Desculpe, só um minuto. Só, um minuto só. É o seguinte, sim, okay. Caso, só queria dizer o seguinte. Olha, se existem jovens inúteis, quem formou esses jovens inúteis? O problema está aí. Então, há razão, de fato, de se afirmar que existe alguém que tornou os jovens inúteis. Por que que os jovens são inúteis? É, efetivamente, a educação que nós oferecemos a esses jovens. Aquele que concepcionou a política educativa no país é que, efetivamente, se é que existe jovens inúteis. O governo é culpado pelo fato de existir, se é que existe, tais jovens inúteis. E se existe, porque alguém criou condições para que esses jovens sejam inúteis. Sobretudo no concernente ao processo das políticas de gestão educativa do país. Nós acabamos de aceitar as políticas de educação educativa no país.
que não criam condições para que nós formamos os nossos filhos, para que eles possam dar continuidade àquilo que é o projeto de desenvolvimento econômico e social deste país. Aceitamos políticas de gestão educativa estrangeiras, as quais, pura e simplesmente, respondem aos seus interesses, alienando a juventude. Então, é isso que os partidos devem dizer. Como é que vão fazer com que se devolva aquilo que é o potencial da nossa juventude? A nossa juventude está lá e eu acredito que tem um potencial para o efeito. Agora, o que está a faltar aqui são as políticas que possam galvanizar, que possam motivar esses jovens a mostrar as suas competências nos lugares de produção. E, efetivamente, nós temos que assumir, sim, que aqueles que conceberam as políticas anteriores inutilizaram os jovens do pescoço para cima. Então, é preciso que se trabalhe para que todo o corpo dos jovens ele possa trabalhar. Só para encerrarmos esse assunto. Bom, eu quero aqui discordar com o discurso que levantou-se de que é um discurso de vitimismo que eu trago aqui quando defendo que a juventude tem capacidade bastante para poder trabalhar para desenvolver este país. Por outro lado, não concordo quando o colega diz que as pessoas que pensam em mudança em Moçambique é só um punhado de gente. Isso é uma falácia. Mesmo a luta armada de libertação nacional começou com um grupo de pessoas, mas já nós estamos a ter o nosso movimento nacional que libertou Moçambique. E desta vez não será diferente. O despertar começa com um grupo de pessoas, mas que vai abrir novas mesas para a compreensão de que se fazer mudança em Moçambique. E nós podemos notar hoje, pelo cenário político que vivemos, pelo aquilo que é o contexto atual, que muitos jovens, muitos moçambicanos, desde os mais velhos até os mais novos, querem mudança em Moçambique. Têm esse desejo de mudança, porque acreditam que o governo que governa Moçambique hoje em dia, aquele que está a liderar os países, já não tem capacidade de responder aos desafios existentes. Então, não é um grupinho de pessoas que pensam em mudança em Moçambique. E se fosse um grupinho de pessoas, não existiria tanto alarme assim no governo do dia sobre a capacidade de ou não vencer eleições, não haveria essa maquinaria toda a ser preparada para poder garantir fraude nas eleições. Então, este sentimento de mudança é nacional. Temos que acreditar, temos que compreender isto e temos também que ver aqui que o discurso de que a juventude foi escolhida por muito tempo não é um discurso vitimista, não. É um discurso de consciencialização. Compreendemos que por muito tempo estivemos na designação, sim, mas é preciso levantar um movimento que é capaz de mudar e que é capaz também de garantir a representação das pessoas. Então, não quero que esse discurso permaneça, digo isso com todo respeito, que a juventude é sem-se vitimizada, não. Não somos vítimas, antes pelo contrário. É nosso papel, enquanto membros da sociedade, garantir a mudanças que beneficiem a todos. E vamos fazer isso de forma paulatina, pouco a pouco chegaremos lá. Então, não vamos aqui deixar a juventude em mãos de lençóis, a juventude como sendo aqueles que só reclamam e nunca pensam em soluções, não. A juventude deste país é diferente da juventude de ontem. E nós podemos fazer mudança neste país, sim. E é possível fazer isso todos juntos, trabalhando em colaboração. Exato, certo. Desculpa, só... É assim, nós aqui acabamos sendo vítimas da arte de ouvir para responder e não ouvir para compreender. Eu terei dito aqui, se os colegas não me deixem me enganar, eu disse, é preciso ter consciência de jovem para transmitir essa consciência de jovem. Ou seja, quando ele bem diz, o grupo era ínfimo quando começou a luta de libertação nacional, mas se espalhou para todo o país, ou seja, foi credibilizada. Então, nós queremos jovens hoje que consigam fazer isso. É que jovens começam com discursos organizados e bonitos, mas quando alcançam o poder, esquecem-se dos outros jovens. Ou seja, ficam abandonados. O próprio professor dizia aqui que, olha, há quem faz uma apelação, vamos à campanha. Quando chega a hora, diz, vou comer. Então, é mais ou menos neste sentido que eu estou a tentar aqui trazer a ideia da coisa. Porque nós estamos a assistir vários jovens. Por exemplo, o professor falava aqui da adoção de políticas que são estrangeiras, que satisfazem essa agenda estrangeira, mas que foram incutidas na nossa educação. Quem é o pai da criança, da maioria das crianças que estão sendo vítimas dessa educação nas escolas? São jovens. O que é que nós fizemos? Ninguém se levantou contra essas políticas erradas. O que nós fazemos é acompanhar. Estás a entender? A ideia de que tem que se esperar até chegar à Assembleia da República para poder mudar essa ideia, em parte está correta, mas no grosso todo, tem que partir
da nossa consciência como jovens. Nós temos que demonstrar ao governo que o que eles muitas das vezes adoptam, nós não queremos porque não nos identifica. Um exemplo claro disso é a situação do Quênia. Quando o presidente da República decidiu mexer nos impostos, o povo saiu às ruas, reivindicou, manifestou. E o presidente da República, ele teve que, de certa forma, recuar na sua decisão. Mas o que acontece em Moçambique? Há uma reclamação na surdina. Os jovens aparecem um pouco depois. Ah, não, porque aquela decisão... Você teve a oportunidade, no momento em que se tornou a decisão, de dizer, não, olha, eu não concordo com esta decisão, não me identifica. Não podemos deixar a coisa se efetivar a assistir. Nós somos pessoas que têm capacidade de analisar. Quando se adota uma lei, quando se adota um novo mecanismo, que de facto é para a sociedade, ele ainda no processo de discussão, no processo de avaliação, nós temos que ter essa capacidade de avaliar e dizer que aquilo ali não vai nos beneficiar em nada. Então, se não vai nos beneficiar em nada, então nós, o povo, não queremos. É preciso saber ser povo. Saber ser povo para ter um governo que responda àquilo que o povo precisa. Agora, que vamos aqui num processo de espera até que a coisa se efetive para depois contrariar, eu acho que é um pouco errado. O que eu estou a chamar a atenção é que nós jovens não estamos a saber ser jovens. Nós estamos a passar o tempo e o tempo está-nos a passar também. Exato. O que está a querer dizer que há alguns jovens que nesta altura da campanha estão ali com os outros jovens, mas após alcançarem o objetivo, que é estar na Assembleia da República ou em outros cargos de direção, esquecem outros jovens, é o que quer dizer? De facto, há jovens que estão na campanha, a maioria deles que fazem campanha, saem das suas residências, não têm o que comer, mas estão lá. Um jovem desempregado está na rua a prometer o outro emprego. Um jovem que não tem o alcance da ideia de desenvolvimento está na rua a prometer a outra pessoa que vamos desenvolver isto. Era preciso, para mim, é preciso compreender e ser exemplo deste desenvolvimento, deste emprego, para poder projetar para o outro. Essas campanhas nós estamos a assistir. Vemos as mamanas aí amotinadas, elas em transportes públicos, que são poucos na praça, mas são desviados para satisfazer os assuntos das campanhas. Exato. Aquelas senhoras, muitas das vezes, elas nem sabem do que se trata, só sabem que este é o momento de votar. Qual é o sentido do voto? Não sabem. Aí eu posso concordar com os colegas que há essa ideia de instrumentalização das pessoas para que não compreendam, de facto, a ideia final do voto. Exato. Nesses moldes, eu posso compreender isso. Agora, quando você tem jovens que não compreendem o alcance de ser jovem, ele deixa uma medida, ou seja, eu estou a ver o leão a vir, eu olho, quando ele começa a morder a primeira pessoa, eu digo, epa, o leão é perigoso. Temos que atacar. Não, o leão ainda está a vir. Eu tenho que adotar métodos de travar o leão ainda distante. Eu não posso deixar o leão chegar aqui, senão eu vou fazer estragos. Então, é esse tipo de jovens que nós queremos. Certo, na sua concepção, só para terminarmos este assunto, os jovens foram inutilizados ou os jovens estão a se inutilizar? As duas partes. O governo, para garantir a permanência no poder, tem que inutilizar o jovem. Mas o jovem não pode se deixar ser inutilizado. Okay. O jovem tem que criar ferramentas de demonstrar ao governo que aquilo que o governo pretende não é possível. Ele é um jovem atento. Se eu te dou dinheiro para ir comprar uma camiseta e você vai comprar aquelas coisas pequenas e toma, isso é sua decisão. Eu dei-lhe dinheiro para comprar uma camiseta. Então é preciso que as pessoas compreendam a partir desses chatos que eu preciso ser sério, eu preciso ter integridade para poder exigir integridade. Exato. Não, mas olha, só para poder fechar, é preciso estar atento com os... Não pode fechar, o doutor Murungo. Doutor Murungo. Vamos ficar para esse sim, tema. Para esse tema, sim. Vamos por... É preciso perceber, doutor Murungo, que durante muito tempo o governo cegou aos jovens, mas agora está-se a mostrar que os jovens acordaram, retiraram a máscara que tinham sido colocado. E é por isso que estamos a ver esse movimento todo, não é? E procurou-se de todas as formas a educação que foi dada, certo, a esses jovens. Só para fazer uma ponte, por que é esta concepção de que o jovem que acordou é
é apenas aquele que está aliado aos outros partidos da não é só o jovem que está no partido Renimo. Se você for a ver, é sabe, eu estou a falar de todos os jovens, independentemente da cor partidária. Todos os jovens acordaram. Todos acordaram. Acabaram percebendo que estavam a ser enganados. E por conseguinte, agora eles estão a exigir o seu direito. Se for a ver em todos os cantos, seja jovem da Frelimo, da Renamo, sei lá o quê, todos eles. Mas o que ainda temos aqui são os poucos jovens que acabam assumindo alguma liderança, como aqueles que vimos, foram ao Congresso, foram à reunião nacional e espelharam seus sentimentos em relação aos sentimentos dos outros jovens. Esses ali, ainda existe essa questão, mas claramente há um despertar dos jovens que durante anos foram enganados, vamos fazer isso, e hoje, com a globalização, o WhatsApp, vários órgãos sociais, começaram a aprender sozinhos, sem depender pura simplesmente da educação que o país oferece nesse momento. Então, a questão dos mídias é que fez com que os jovens conseguissem retirar a máscara que tinham sido colocados e começar a ver, afinal de contas, esses madodas estão-nos a enganar. E nós temos que ter muito cuidado com este cenário. E, efetivamente, quando se dizia de que os jovens foram inutilizados, temos que assumir, sim, que foram inutilizados, mas eles, por si sós, acabaram vendo que nós estamos a ser colocados na margem, nós temos que nos reventar e estão, assim, o proceder. Obrigado. Mamana, alguma coisa a acrescentar? Bom, era mesmo em torno daquela questão que fez. Será que os jovens que despertaram são somente os que estão na oposição? Não. Esse sentimento de despertar não é somente da oposição. Mesmo os jovens que estão na linha da frente, os que dirigem este país, também têm essa consciência. Se formos a ver, muitos deles, infelizmente, só falam na surdina, mas também fazem parte desse grupo de revolta, desse grupo que compreende que é momento de mudança. Então, não vamos tornar uma causa da oposição a mudança em Moçambique. A mudança em Moçambique não é uma causa somente da oposição. É uma causa do Estado moçambicano, dos jovens de Moçambique no seu todo. E é por isso também que vou concordar que não podemos nos cingir somente em olhar para os jovens da oposição. Não. Nós temos que olhar Moçambique deixando partidos. Essa é outra vertente. Nós temos que começar a olhar Moçambique como moçambicano, não como partidos. E este é outro problema também que cria aqueles conflitos que nós vemos todos, que falam da exclusão, quer dizer, quando um está ganhando eleições, tem que governar sozinho, porque é só ele, o partido dele que ganhou eleições, é só ele, o partido dele que criou mudança. Não é esse ponto de vista. Eu penso que quando a mudança acontecer em Moçambique, devemos ter uma nova forma de ser Estado, politicamente. Quer dizer, devemos pensar aqui, olha, se eu, Armando Mamana, sou bom nas finanças, pode dirigir as finanças. Se o Kleber é bom na saúde, quem dirige a saúde, não importa se é do partido A, B, C, Nova Democracia, Renamo ou MDM, não. Não, as competências, mais valências, não podem ser vistas em função da cor partidária. Tem que ser vista em função das suas capacidades, das suas habilidades, da forma como você pode contribuir para que o Estado evolua, desenvolva e possa proporcionar um ambiente de estabilidade para os seus. Então, é assim como nós temos que ver essa questão da juventude. Só para dizer que não estou a discordar a 100% com o colega de painel, se calhar pode ficar essa ideia, mas eu estou a defender aqui de que neste momento a juventude despertou, a juventude tem a consciência de que nós precisamos fazer mudança em Moçambique e essa mudança só será feita por nós jovens, porque sentimos que somos a camada que hoje mais sofre com os problemas que Moçambique enfrenta e temos que ser nós mesmos a nos levantar e, após esta mudança, não somente os jovens, mas também os mais velhos vão se beneficiar da mesma mudança. Os mais novos vão se beneficiar dessa mudança. Então, nós somos os atores principais desta mudança. Claramente, incluindo e respeitando os demais, os diversos que existem, vamos poder fazer algo diferente neste país. Exato. Certo. Muito obrigado. Ficamos já sem tempo. Só para o estimado internauta e telespectador lá em casa, perceber a ideia, nos próximos programas teremos aqui os representantes dos outros partidos, Frelimo, MDM, dentro dos vários partidos que estão a concorrer nestas eleições gerais. Senão, a sociedade civil também. E a sociedade civil também, todos farão parte deste programa. Senão ainda fica a ideia de que hoje só está o partido Nova Democracia e os outros ainda que estão. Farão sim parte do programa nos outros programas. Nas outras edições, já sei que é. Começando consigo, Mamana, últimas considerações. Bom, primeiramente dizer que foi um debate muito rico. Podemos aqui também descobrir novos horizontes e perspectivas de análise
sobre aquilo que é o cenário que o país enfrenta hoje. E é mesmo esse debate de ideias que o nosso país precisa. Nós precisamos ter debates de ideias, saber que sejam abertos. Debates que possam aglutinar vários pensamentos, diferentes ou não, de modo a construir uma sociedade cada vez melhor. E nós somos por isso, devemos sempre enaltecer e louvar tais tipos de debate, porque só assim podemos construir o nosso Estado. E lançar um apelo à juventude lá em casa, aos mais velhos também, que este é o momento de Moçambique poder mudar. Não existirá momento mais propício para a mudança em Moçambique a não ser este. E a mudança que nós queremos vai começar no Parlamento e essa mudança será materializada quando a nova democracia estiver lá formando uma bancada e defendendo aquilo que são as preocupações que os moçambicanos têm. Então, todos vocês estão convidados a conhecer mais a nova democracia, a ler o manifesto da nova democracia, que, por sinal, é o único manifesto legislativo que existe neste país, até mesmo se governa, que são parlamentares, não tem manifesto legislativo, mas a nova democracia tem, porque esta é a mudança que nós queremos e já começou. São pequenos sinais que mostram que podemos, sim, fazer de Moçambique algo melhor e próspero para o futuro. Certo, obrigado. Bem, em jeito de considerações finais, dizer, apelar, neste momento de campanha eleitoral, é preciso que as pessoas comecem a questionar esses partidos políticos e os candidatos, o que de facto farão, porque só na questão, sim, vão poder responder, porque retórica é o que eles têm de mais, mas em termos palpáveis, nós queremos garantias. Nós, quando olhamos ali para Júlio Dinheirero, percebemos que os prédios vão cada vez mais nos empurrando, mas nada está a mudar. Quando olhamos para as novas, para a nossa cidade de Maputo, a velha cidade de Maputo, que o colono deixou aqui, que é um cemitério de aldeias mortas, percebemos que não houve nada novo no país. Desde a independência, ainda não tivemos uma cidade nova, ainda não tivemos algo novo. A única infraestrutura nova que nós tivemos depois da independência é a circular e a ponte Maputo-Catembo. Ou seja, estamos a viver daquilo que o colono deixou, que este colono, de facto, está sendo apedrejado e agora virou uma espécie de bode expiatório, na justificativa de que se calhar terá deixado tudo de pernas para o ar, em que esses 50 anos serviram de facto para uma espécie de reconstrução e que de facto agora, a partir de 2025, é que nós teremos linhas de orientação possíveis para poder desenvolver o nosso Estado. Dizer que isto tudo não passa de uma falácia, é conversa mesmo para boi dormir. Ninguém acredita nesse tipo de coisas. A oposição também fala de agendas por tratar lá fora, agendas desconhecidas. Então, estamos num país em que tanto a oposição, tanto o que estão no poder, não estão a demonstrar, de facto, o que nós queremos, o que nós queremos é uma mudança. O que eu esperava, de facto, que hoje em dia estou a olhar com tristeza, é que se há este ímpeto, de facto, esta vontade de querer ver mudança no país, os partidos da oposição, todos, por mim, deviam se unir por uma única causa, que é, de facto, a trazer a mudança. Porque numa primeira fase, nós conseguirmos trazer essa mudança, alterar a configuração do governo que nós temos assistido desde 50 anos. A partir daí, se calhar, podíamos olhar as coisas numa outra vertente, podíamos ter espaço para debater a questão da separação dos poderes e novos pacotes eleitorais. Não esta coisa que nós assistimos de adotar leis dos dias antes da própria campanha eleitoral que, de facto, visam responder ao próprio processo de votação. Eu acho que surgiu uma figura na política que é uma figura incontornável em que todos os partidos ou todos os grupos podiam olhar para aquela figura como sendo alguém que, neste momento, agrega uma pujança política que, se calhar, podiam dar um certo apoio para que, de lá, possa, se calhar, soar a trombeta da liberdade e que todos esses partidos, no final do dia, depois de conseguir esta liberdade, cada um pudesse exercer a Exato. Sua política à sua forma. Certo. Obrigado, Alves Mulungu. Professor Pangaia. Sim, todos os candidatos ou todos os partidos, eles estão a falar de mudanças. Significa isso que não há nenhum partido que está satisfeito com o cenário atual. E mesmo o partido no poder, igualmente, fala de mudanças. A oposição também fala de mudanças. O que está a faltar aqui
é apresentar como é que vai proceder essa mudança. Então, o cidadão, o eleitor, ele deve estar atento nos discursos que cada um desses partidos que falam das mudanças, eles façam um discurso não por cima de arame. É preciso que eles expliquem claramente de como vai proceder tal mudança. Outra questão é a identidade. Precisamos efetivamente de explorar a identidade de cada partido antes de oferecer o nosso voto. Porque, caso contrário, nós vamos oferecer o nosso voto para alienar esta sociedade. Não devemos, em nenhum momento, estar aqui a votar nos instrumentos de nova colonização do país. Cada partido apresente políticas públicas. Parem de poder estar a lançar pedras um contra o outro. Apresente estratégia de governação. Muito obrigado. Obrigado, professor Pangai, obrigado, Mulungu, obrigado, Maumana, e muitíssimo obrigado ao estimado internauta e telespectador que esteve a acompanhar este belíssimo debate hoje, quarta-feira, 28 de agosto de 2024. Nós ficamos por aqui, compromisso de ficar a voltar na próxima edição, quando forem pontualmente 14 pontos em todo o território nacional. Fique bem e até lá.